E o Brasil bate mais um recorde no uso de agrotóxicos. Eu sou Matheus Croque e você está assistindo um vídeo rapidinho aqui no Não Seja Indiferente. Não adianta a gente somente esbravejar com essas medidas catastróficas que estão sendo tomadas e que aumentam ainda mais a degradação e a destruição da natureza, enquanto a gente não se der a oportunidade de se questionar os nossos próprios hábitos alimentares. Os agrotóxicos, por exemplo, novamente em alta nas mídias, seu principal objetivo ele não é aumentar a produtividade de cereais, grãos e até legumes para a alimentação humana, mas sim em atender a gigantesca demanda da indústria animal em alimentar bilhões de animais, onde cerca de 2/3 de todos os grãos e cereais produzidos no planeta são destinados a essa indústria. Somente no Brasil a gente alimenta 218 milhões de cabeças de gado, fora galinhas, porcos, entre outros animais, enquanto somos 200 milhões de brasileiros. E muitos de nós ainda passam fome. Ou não, segundo o nosso presidente. A pecuária, ela ocupa cerca de 75% das terras aráveis do planeta, embora seja responsável por somente 12% das calorias consumidas globalmente. Porém, 1/4 de toda essa terra já seria o suficiente para alimentar toda a humanidade com alimentos de base vegetais. Um recente relatório feito pelo Conselho Empresarial Brasileiro para o Desenvolvimento Sustentável em parceria com a Agência Alemã para a Cooperação Internacional mostrou que a pecuária é o setor da economia brasileira com os maiores custos em termos de perda de capital natural. A cada 1 milhão de receita deste setor, 22 milhões são perdidos devido a essa perda natural de capital e principalmente pelos graves danos ambientais. Somente as operações de abate e processamento de animais custam ao país em danos ambientais 371% a mais da receita que eles geram. E muito cuidado ao falar que a soja dos veganos também está acabando com as florestas. Mais de 2/3 da soja produzida aqui no Brasil não são utilizadas em territórios tupiniquins. E cerca de 80% de toda a soja produzida no mundo ela é esmagada para virar ração de animais. 18% ainda é transformada em óleo, isso sem contar os outros usos da soja em cosméticos, na indústria da beleza e por aí vai. Ou seja, esse aumento do uso de agrotóxicos, eles têm como principal objetivo aumentar a produtividade de alimentos para animais não humanos, custe o que custar, só que este preço pode ser as nossas vidas. Afinal, um brasileiro ingere em média 7,5 litros de veneno por ano através da sua alimentação, dados do Instituto Nacional do Câncer. E isso inclui principalmente aqueles que se alimentam de produtos de origem animal. Mas como? Sim, porque muitos desses agrotóxicos são bioacumulativos e vão parar dentro do organismo dos animais que vão ser abatidos e depois serem consumidos por nós. Por mim, não. Então, se você está revoltado, inconformado ou até mesmo começando a estranhar essa alta no uso de defensivos agrícolas, por favor, se dê a oportunidade de se questionar sobre os seus hábitos alimentares e como eles estão diretamente ligados à destruição da natureza e o aumento do uso de agrotóxicos, seja no governo de lá, seja no governo de cá. E para isso, você aí e eu aqui, nós vamos ter que repensar os nossos hábitos, rever os nossos conceitos, mas mudar, fazer alguma coisa. Só não seja indiferente. Esse fanatismo acaba deturpando o nosso bom senso em entender que alguma coisa precisa ser feita.